Yeah. Olá, meus amigos, Rodrigo, Solo Máquinas Brasília. Hoje eu tô aqui na Asa Norte, na 316. E fica a dica, nem sempre escolha o serviço pelo valor, né? Tô fazendo a revisão mecânica da Brastemp no próprio apartamento, tá? Já estamos aqui passando mais ou menos no meio do serviço. E aí a dica, para você que é técnico, vale a pena gastar um pouquinho a mais, mas utilize a graxa com PTFE. É outra pegada, tá? Com a graxa PTFE, a partir do momento que você passa ela no retentor, ó, olha a liga que é essa graxa, ó, tá? Lembrando, ó, própria vedante de retentor. Não adianta passar aquela graxa branca baratinha, qualquer outro tipo de graxa. Graxa para retentor tem que ter PTFE. É cara, mas compensa. Isso aqui evita que você tenha problemas futuros, tá bom?